Boa noite, está no ar pela TV Tony Bahia Notícias, o programa Giro de Notícias, segunda edição. Estamos ao vivo, ao vivaço, sexta-feira, dia 1º de fevereiro de 2019. A partir de agora vocês vão acompanhar tudo o que acontece no mundo, na nossa região. Veja no nosso destaque de hoje. Momento exato do rompimento da barragem em Brumadinho, Minas Gerais. Baré, Bahia, empresário Zezinho de Salomão recepciona o prefeito do município de Belém, São Francisco e sua comitiva. Xorroxó, Bahia, doutor Paulo Lamartine. Paulo ali convida todos os advogados e advogadas que militam na comarca de Xorroxó para uma reunião. Barra do Tarraxio, jovem cantor precisa de ajuda financeira para gravar seu primeiro CD. E no esporte amador vocês vão ficar conhecendo um garoto de 12 anos de idade que tem um sonho de ser jogador profissional. Programa Giro de Notícias. Jornalismo, informação, credibilidade, política. Esporte amador, o dia a dia da cidade. A melhor equipe de jornalismo da TV Baiana. De segunda a sexta, às 8 horas da manhã e às 12 horas. Uma hora de jornalismo sério e transparente. Com Tony Bahia. Volta ao estúdio da TV Tony Bahia Notícias. Vamos com as primeiras informações. Olha, vocês vão ver agora com exclusividade momentos exatos ali do rompimento da barragem em Brumadinho, Minas Gerais. Veja na tela as imagens. Vocês estão vendo aí imagens exclusivas aí, momentos exatos que se romperam ali, o rompimento da barragem de Brumadinho ali em Minas Gerais. Veja tudo parado. De repente começa ali o complexo da Mina do Feijão, a barragem estoura levando uma avalanche, né? Isso, uma avalanche de lama que arrastou tudo que estava pela frente. Os números de mortos até agora nesse momento são de 110 mortos, os números serão ainda atualizados hoje. Aí vocês viram aí na tela aí com exclusividade na TV Tony Bahia Notícias o rompimento ali da barragem de Brumadinho. A Baré, Bahia, o empresário Zezinho de Salomão, filho do saudoso Salomão, fez uma recepção ali para o prefeito do município de Belém, São Francisco, o senhor Licinho Lustosa, e também a sua comitiva. Hoje pela manhã, o empresário abaraense Zezinho Salomão, de Salomão, filho do saudoso Salomão, recepcionou ali o prefeito da cidade de Belém de São Francisco, Pernambuco, o senhor Licinho Lustosa, e também a sua comitiva formada pelo secretário e presidente regional do PT, Josivaldo Rogério Araquã. E a recepção foi na cidade de Abaré. Vocês estão vendo aí a foto feita ali pelo pessoal da cidade de Abaré. Parabéns, Zezinho de Salomão, parabéns ao Renato ali também, Renato, diretor da rádio Sertaneja FM, e o Licínio ali à sua esquerda, e também o Rogério Araquã. Só lembrando que estava presente, além do prefeito, o senhor Licínio Lustosa, o presidente ali do PT regional, o senhor Josivaldo, e acompanhado do Rogério Araquã. Parabéns, Zezinho Salomão, grande Zezinho aí, um abraço a todos seus familiares. Olha, aqui na Barra do Tarraxio, a TV Tony Bahia Notícias foi ali no bairro das Tendas, é o maior bairro de Barra do Tarraxio em residências, cerca de 150 residências tem ali no bairro das Tendas. E fomos na casa de um garoto jovem, simples, que tem um sonho de gravar um CD. Ele cantou um pouco ali de uma canção para a gente. Quantas horas eu tô pela cidade, saí com os amigos pra me distrair, mas ontem lembrei que estava com saudade. TV Tony Bahia Notícias, quem sabe não faz ao vivo, faz ao vivaço.
O Luizinho, o boizinho, né, como vocês viram aí, ele canta bem, falta uma ajuda financeira e alguém para dar algumas dicas. Você pode ser essa pessoa. Vamos um rápido intervalo e eu volto em seguida com muito mais para você. TV Tony Bahia Notícias, a TV mais perto de você. Ao vivo, ao vivasso. Casa das Placas. Fabricamos as melhores placas para veículos e motos da cidade. Venha nos visitar. Estamos localizados na Rua da Lagoa, número 135, no bairro João 23, centro de Juazeiro, Bahia. Se preferir, ligue 753-611-6155. Walter Ramos e Wagner Fonseca esperam por você. Estamos de volta. Foi rapidinho aí, estamos de volta para você. Quem sabe não faz ao vivo, faz ao vivasso. Quem sabe não faz ao vivo, quem sabe faz ao vivasso. Aqui é Ariel, cantor da banda Meus Primos. Estou passando aqui para dizer que quem sabe não faz ao vivo, faz ao vivasso. É isso aí, quem sabe não faz ao vivo e faz ao vivasso. Olha, aqui na Barra do Tarraxio, a nossa reportagem teve hoje à tarde ali na casa de Neide de Zumira, ali acompanhando uma história do garoto de 12 anos de idade, Tarek Santos. Ele é atleta de futsal ali da escolinha Ana Carolina, aqui de Barra do Tarraxio, que tem como seu professor o Fernando de Tibe. O garoto tem um bom domínio de bola e tem umas qualidades muito boas. Espera aí ser um jogador profissional. E um dos sonhos dele é fazer uma avaliação técnica ali na equipe do Flamengo do Rio de Janeiro. Quem sabe não faz ao vivo, quem sabe faz ao vivo. É isso aí, Depósito Tarraxio é aqui, ao vivo, ao vivasso, é isso aí. Olha, Augusto Pupi, ele hoje é cirurgião plástico, ex-SAMU, trabalhou na SAMU ali, vai dar uma dica aí para você como utilizar o seu celular para emergências. Muitas pessoas não sabem como manda a emergência e ele vai explicar para vocês aqui no programa Giro de Notícias, segunda edição. E aí pessoal, meu nome é Augusto Pupi, atualmente atuo como cirurgião plástico, mas já fui muito tempo médico do SAMU. Quero passar uma informação que pode ser muito valiosa para vocês. Para a gente que trabalha com resgate, muitas vezes a gente chega, o paciente está desacordado e não consegue dar informações que são muito importantes. Quando você pega o seu celular, existe essa função aqui que se chama emergência. Quando você clica nela, aparece outra função chamada ficha médica. Nessa ficha médica, você coloca seu peso, sua altura, suas alergias, os medicamentos que você usa, seu tipo sanguíneo e coloca aqui o telefone de contato, caso você precise, a gente precise ligar para algum familiar seu, viu? Anote essa informação, preencha isso aqui, que é muito importante para a gente que atende você num caso de urgência. Vocês viram aí as dicas aí, eu não sabia dessa daí, né? A partir de agora eu vou ficar sabendo e vamos sempre procurar pessoas gabaritadas em alguns assuntos para estar explicando, dando dicas aqui no nosso programa. Eu vou para Xorroxó, mando um abraço ao Dr. Paulo Lamartins. Ô Paulo, aquele abraço para você e todos que estão nos assistindo. Olha, fala em Paulo, o advogado Dr. Paulo José de Menezes, o Paulo Lamartins, né? Ele vem através deste programa aí convidar todos os advogados e advogadas ali que militam na comarca de Xorroxó para uma reunião no dia 7 de fevereiro, às 9 horas da manhã, ali no Salão do Júri em Xorroxó, cujo objetivo é dar o primeiro passo para a elevação ali da comarca ali que inicia para intermediário. Obrigado, Paulo Lamartins. Com certeza aí já soube que o prefeito do município, Humberto Gomes Ramos, já confirmou presença e também o presidente da Câmara ali de Rodelas, ali o Joedson Ribeiro e demais pessoas aí. TV Tony Bahia Notícias, ao vivo, ao vivaço. O programa Giro de Notícias, segunda edição desta noite, sexta-feira, vai ficando por aqui. Eu agradeço a você. Boa noite, Barra do Tarraxio. Boa noite, meu Brasil. Tchau.